é que, como já alguns que nos antecederam aqui falaram, é preciso bandalargar definitivamente o Brasil. O empreendedorismo privado e as companhias importantes do Brasil, mas é preciso também a colaboração com o papel do Estado, a complementaridade do Estado, fazendo aquilo indo aonde o mercado ainda não quer ir, aonde o mercado ainda não pode ir. A segunda questão é eu queria considerar a questão das ferramentas livres. Não, mas é o software livre, os livros e tantas outras que surgiram no mundo deram a partida para essa concepção de uma tecnologia compartilhada, uma tecnologia aberta, onde as contribuições sejam cada vez maiores, cada vez mais generosas, cada vez mais privadas. Como exemplo, os eventos especiais de Hollywood. Spielberg, Luteluca, todos eles passaram a trabalhar com software livre porque entenderam que as contribuições abertas e livres de todas as mentes pensantes, todos os hackers, todos os intelectuais que se dedicam à internet, as contribuições que eles podem dar são contribuições muito maiores. O aluno hoje trabalha com os eventos especiais, trabalha especialmente com o software livre. Uma outra questão que eu quero aproveitar para chamar a atenção aqui é a questão da regulação da internet. É importante que a regulação da internet seja também uma regulação cada vez mais democrática, a sociedade civil também, a sociedade acadêmica, o mundo tecnológico, todos esses têm também que vir a participar da regulação da internet através do comitê gestor da internet e de outras instâncias que possam trazer a regulação da internet. Internet livre. Enfim, por fim, eu queria dizer que esse evento aqui é um exemplo. Precisamos cada vez mais, em nome da democracia, em nome dos usos compartilhados, em nome da cultura livre, em nome da cultura gift, em nome da cultura, enfim, livre. No evento, é preciso politizar as novas tecnologias. O que é que significa politizar as novas tecnologias? Significa isso que nós estamos fazendo aqui, abertamente discutindo, abertamente expondo nossas ideias. Politizar, portanto, as novas tecnologias, através dos seminários, das discussões, dos contatos, dos programas com as universidades, do compartilhamento com os programas com os governos e etc. Por fim, eu queria deixar a nossa grande saudação a todos vocês, que façam um grande proveito dessa semana, que façam uma grande festa, que vocês façam disso aqui a continuação do nosso grande carnaval brasileiro. Aqui, com essa tecnologia, está sendo só um